Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar pra vocês um look no tom de roxo que pode ser usado durante o dia. Bonito, né? E que foi um hit assim no inverno, né? O tom de todos os tons de roxo, lilás, clarinho, mais escuro. E no verão vai continuar, tá bom? Então eu vou passar pra vocês essa maquiagem. Pra começar, fiz um vídeo de pele, tá? Eu fiz toda a minha pele e usei um batom clarinho cor boca, que é da Vult, com fator solar 15. Ó, bonito. Tá? Então vamos lá. Pra começar, eu vou usar essa paletinha da Ruby Rose pequenininha. Eu vou usar esse tom de roxo clarinho aqui, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou cobrir toda a minha pálpebra. Ó. Ele é super, super clarinho. Ah, o pincel não tá legal. Deixa eu pegar um pincel aqui. Melhor pra passar. Então, eu vou usar um pincel clarinho. É macio, tá? Isso aqui. Vamos lá então. O tonzinho de roxo claro. Você passa até aqui, o meio da pálpebra, tá? Pode dar umas leves passadinhas aqui, mas o importante é aqui. E esse tom mais clarinho, eu vou passar aqui no início, ó. Eles têm um brilhinho. Certo? Aí, vou usar essa cor 12 da Vult, que é uma sombra iluminadora em pó, tá? Não vou virar assim, cai tudo. E aí, vamos começar a passar no côncavo, apertando, tá? Porque senão ela vai caindo. Então, você vai levantar e puxar pra dentro, tá? Você vai fazendo isso até. Levanta do jeito que você prefere, tá? Eu gosto bem alto. Prefiro alto. Então você passa do começo e puxa. E passa aqui dentro. Olha que bonito que fica. Deixa eu reforçar esse lado aqui pra vocês darem uma olhadinha nesse. Parecendo aqui. Olha que lindo. Aí. Eu vou pegar essa sombra iluminadora e com o próprio pincel, meu próprio pincel, eu vou iluminar aqui, ó, sobrancelha. E o cantinho aqui do olho e a sobrancelha. A coleção da sobrancelha eu fiz com lápis da Vult pra sobrancelha, eu comprei é novo, tá? E eu achei assim ele super clarinho, eu gostei. Pra usar no dia a dia, eu gostei. Aí, como esse é um look que eu estou fazendo para ser usado no dia, tá? De dia. Esse mesmo iluminador eu vou passar aqui no cantinho. Só para dar um acabamento diferenciado. Com o pincelzinho chanfrado, vou pegar esse roxo da Vult e vou passar embaixo do olho, tá certo? Ai, que lindo, gente. Eu adoro esse roxo. Ah, que bonito que fica. E aí, com lápis preto da Avon, que tem um esfumador na ponta, você passa na raiz dos cílios, tá lá. Bem rente a raiz. E pode passar em cima também, dentro do olho. Aí vem com lápisinho bege, tá? Eu tô usando do Marcelo Beauty. Bege, eu gostei mais do bege, ele fica melhor do que o branco dentro do olho, eu gostei. Aí vamos para o rímel Super Shock da Avon, que eu adoro, não deixo de usar. Tenho vários outros, mas eu gosto desse.
Ai, capricha. Ó, faz um zigue-zague assim que as cerdas vão entrando. Aí, meu filho rindo do desenho com a babá. Quando eu tô fazendo esse vídeo. Gente, capricha, né? Pra abrir o olhar. Aí, pra finalizar, pegar um pouquinho de blush, eu já tô rosada. Bem pouquinho, quase nada, tá? Como a pele já está pronta, olha, a maquiagem está pronta. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Vou abrir aqui pra ver. Essa eu fiz pra usar de dia, tá? Se quiser usar à noite, passa o delineador e esfuma com preto. Gente do céu, vai ficar lindo. Vocês acharam? Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo.